Bom dia, galera. Esse é o resumo da ópera. Eu sou Marcelo Campo e vamos lá. O que está rolando aí pelo mundo de mais importante nessa manhã? De novo. Biden vira, Trump reclama, da mídia vai a tribunais. Gente, como é importante saber perder. Esse Trump parece uma criança mimada. Você imagina o que ele faria ou fará se ele ganhasse a eleição sem a mira da reeleição? Eu não tinha preferência, agora eu tenho, ficou claro para mim quem é que tem que ganhar por lá, tá bom? Nessa sexta-feira as bolsas vêm realizando um pouco de lucro. O vírus voltou? Claro que não. O mercado acabou de lembrar dele pós essa euforia de ontem. Tem mais de 100 mil casos nos Estados Unidos, Europa. Alemanha, França também sofrendo muito. Enfim, agora os mercados americanos futuros estão em leve queda, 0,6% na média entre os três índices por lá, Dow Jones, S&P e Nasdaq. Europa também operando em baixa, grande parte realizando lucros de ontem, mas também tem um pano de fundo aí um contexto internacional da doença, como que está o cenário aí, uma segunda onda e assim vai, tá bom? Na Ásia, não fechou com direção única o mercado lá. Japão, mais 0,91%, Xangai Composto, menos 0,24% e Hang Seng, mais 0,07%. No Brasil, o IPCA ontem que saiu subiu 0,84%. É muito, hein, gente? É muito no momento desse, demonstrando que a pressão inflacionária ainda persiste. Isso é uma grande preocupação aí para a gente e também para o governo. E hoje tem payroll, 10h30 da manhã. Você imagina um payroll com briga na eleição dos Estados Unidos, 100 mil casos lá, segunda onda da doença e toda uma perspectiva negativa que deve vir o índice. Ele deve variar muito. Então fiquem atentos, payroll às 10h30 da manhã, tá bom? Eu sou Marcelo Camp e esse foi o resumo da ópera Balança Mercado Balança!